Presidente, o PTT Ivo Desizu Sequeira hato questão, né? Hafo em Hamutu, conia membro, Sira, coileta hare hectare sanulo resta em rua e hasuku seisal posto administrativo Baucau, município Baucau, semana, né? Tuir presidente, o PTT Necatak, tinan, governo aprova orçamento romontante bot, o dialogo para o Ministério da Agricultura no Pescas, mas o Timor-Leste continua aqui, a Babebeik, no número por cento, mas a nutrição continua as. Ministro da Agricultura, nem instituição ainda nem bem, ao partido e governo ainda nem. Nem alerta tinha no Estado, alerta tinha na igreja, alerta tinha na igreja. Alu Natar, alu Tos, inclui aqui a canimbal. Lá bele qualidade tinha rádio, não televisão, não jornal. CCD, o qualia conaba Natar, o tem que América Natar Lara, a tudo neti, harifuli da ba. O qualia conaba Tos, o tem que América neti que a Tos Lara, a tudo neti batar fulimba. O qualia quando vai aqui a canimal, a nessa bibi, a nessa carau, a nessa fai. Ou tem que amrique, neti bibi lua lara, carau lua lara, fai lua lara. Ou la bele qualidade. Enquanto o qualidade, o qualidade, o nia o com sei mono, sei na mulele. Recomendo vai a autoridades locais, Sira, Liu, o administradores, o Samat Sira, o Sefsuk Sira. Se fale a Sira, não vai agora que é Timor-Leste. Dia Cliu, exemplo cooperativa, não vai se perder até ele halo, né? Nem a nessa iniciativa ida, para tu bele inicia em Mahotu, né? E a capacidade de Dia Cliu, e a capacidade de Bot Liu, para o de bele, organiza povo ida, né? Para itabele, hasa e itania economia nacional, não itabele corre, itania dependência econômica. Se enquanto, itania autoridade Sira, ou itania órgãos competentes Sira, nem quando ita qualidade e a rádio e a televisão e a jornais boa ser nem nessa tu ria me maksa ni ali fo ankari ni nessa ali boso tamba nem se perder tele a minha o liusi departamento PTT a mi concretiza queras ação com a liberação do povo ne liusi dala única halau cooperativa tos natar e aqui a canimal. Presidente do PTT Ivo Desizu Sequeira relata ba futuro mak plano governo nia nune bebeik povo Timor-Leste se sai instrumento ho di sai atamba ema no sai bainaka ba ema hirak nebe mai husi liur. Presidente do PTT afirma to agora cidadão Timor-Leste barak mak sofre mora so yoin hanesan estruk tensão fua no mora sirseluk tamba maioria povo Timor-Leste consumo produto local nebe importa husi rai liur. Almeida dos Santos, Tito Livio, ZMN. Incluindo o povo sírio.